Fala, galera da internet! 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 Sejam todos bem-vindos à Bigal Gay. Sejam todos bem-vindos à Bigal Gay. Sejam todos bem-vindos à Bigal Gay. É, o áudio não tá lá 100%, eu ainda vou alocar alguns itens aqui. Mas do menos. Deixa eu ver. Vou ajeitar esse bendito aqui. Deixa eu ver se o áudio fica melhor assim. Deixa eu arrumar esse bicho. Vamos ver se a borrachinha agora resolve aqui. Vamos ver se resolve. Ah, melhorou um pouco mais, né? Tá ainda abafado, mas o áudio melhora. Com o tempo eu arrumo ele. Deixa eu pôr essa bagaça aqui de volta. Aí, pronto. Arrumei aqui. Vamos lá.
Vamos ver. E hoje, amigo Lias, amiga Lias, amigo Lias, amiga Lias, vamos ver se resolveram aqui. Não resolveram ainda. Tá complicado. Mas tá bom, deixa eu arrumar essa imagem. Ajeitar essa bendita desta câmera. Que toda vez a gata sobe no computador, ela dá um peteleco na câmera. Então sejam todos muito bem-vindos. Deixa eu mudar aqui rapidamente. Sim, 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 sim. Hoje. Temos uma liberação aí dos jogos de Super NES. Hoje mais alguns joguinhos aí. Então vamos passar aqui para a próxima página, que jogamos este ontem. Aqui a campanha do Game Gear, lançamento do ano, Game Gear da Tectoy. Primeiro portátil, videogame portátil colorido, né? Porque da Nintendo, né? Da Nintendo, né? Então vamos lá. Actrise. Este é um game de explorar ao máximo a capacidade gráfica e sons do Super NES. As músicas são tão bonitas que parece que você está ouvindo uma sinfonia enquanto joga. Além disso, traz cenários super detalhados e o que ele é de melhor em estratégia e ação. Actrise, você é um deus que precisa povoar um mundo. Um anjo é escolhido para ajudá-lo e cuidar dos povoados que serão formados. Então vamos lá ver, né? Como é que é esse jogo aí, né? Vamos dar uma olhadinha. Deixa eu pegar o meu controle. Aquele controle esperto. E vamos lá. Carregar aqui o emulator. Enquanto carrega, já mudar aqui. Action Riser. Vamos lá. Realmente, a cornetinha do Super Nintendo é muito boa. Vamos lá, cornetar esse jogo.
Amigo Lians. Oi, Star, seja bem-vindo, cara. Start 2, please. Sua webcam tá mostrando só a sua Ei, testa. Gata! Tô sentado aqui, a gata meteu o pezão na cama. Valeu! Obrigado aí. Thank you.
Faleceu. Ah.
Bem-vindo Luas 66 Smile. Canalha, metade da energia eu tirei dele. Bom, três tentativas bem sucedidas aí. Este foi o Act Rising. Próximo jogo da nossa lista. Próximo jogo é o R-Type, o clássico do Master System, ganha uma versão chocolate do Super NES. É essencial do jogo, continua a mesma. Combina tiros com estratégia e é uma alucinante guerra estelar. Sua missão é enfrentar poderoso Império Beedle. Gráficos e suas incríveis e sons incríveis garantem muita aventura e emoção. Ao se aproximar dos planetas, a nave se perde no meio de tantos obstáculos. Então vamos lá, né? Super R-Type, meu Deus.
capa é bonita, hein? Será que vale a pena jogar esse jogo? Mentira! Ah, sacanagem, só triscar morrer aí fodeu, né? Tô jogando. Pera, deixa eu arrumar um negócio que a tela tá falhando aqui. Tem uma falha em tela. Ah, tá explicado por quê. Continue agora e pro tela certinho. Nossa, você... Ah, caceta! Deixa eu arrumar um negócio aqui que deu pau agora. Pausa, fio, pausa. Melhorou. Bom, saí do pause e jogar. Ah,
Merda! Droga de navezinha do capeta! Filha de uma puta! Tomei o maior susto nessa filha da puta!
Caramba, como é que eu me defendo desse cara? Pegou na nave, puto. Puta, volta do começo da tela. Ah, mano, chega no inimigo, ele tem que voltar no começo da tela, mano. Inferior, era o final da tela. Esse foi o Super R-Type. Super R-Type. Um bom jogo. Difícil, achei difícil. Engraçado, não vem a navezinha no começo, né? Sacanagem.
jogo é o Gradius 3. Fica a versão para Super NES. Esse incrível jogo que é o Interestelar. O objetivo é gradualmente atravessar o Império de Bacterium e destruir a criatura de vida do cérebro. Você vence ele com o desafio. Você dispõe de um arsenal nunca visto. É preciso conhecer bem cada uma delas, para derrotar o inimigo das 11 fases. Ação pura. Vamos ver aí qual é o esquema. Vou mudar aqui. Gradius. Gradius 3, só tem esse jogo. Vamos lá, né? Kaname! A apresentação desse jogo é foda. Foda.
carga de tiro. O cara atirou em cima de mim, mano. Que filho da puta. Merda. Mano, um bagulho pra... Kamikaze louco é esse? Kamikaze do capeta. O cara vem, cola na sua nave e dá um tiro. Simples assim. E foda-se você. Lá na frente. Mano, orra. 2 horas atirando nos bichos, os bichos não morrem, mano. Filhos de uma puta. Mission.
Gradius Lazarento. Próximo jogo, Darius Twin. Mostre os melhores elementos de Darius 1 e 2. Mas é muito radical. Você tem que ter à disposição uma quantidade enorme de armas e vai precisar de cada uma delas para passar pelas fases. Os gráficos são muito detalhados e os vilões são gigantescos e horripilantes. Game para dois jogadores. Gradius Twin. Vamos lá, mais um joguinho de nave. Hoje é só dia do joguinho de nave. Só o primeiro que foi. Ó, capinha japonesa. Taito. Não, americana, né? Darius Twin, eu tô pegando. Eu peguei o jogo errado. Lazarinho. Nossa, já morri todo vida. Mentira! Game over.
Ah, não! Aí, né? Pelo amor de Deus, mano. Hoje jogos de nave tá me enchendo o saco. Jogos sem vergonhas. Pariu, mano, nem cheguei no inimigo direito. Continuei nesse jogo, né? Pelo amor de Deus. Perdeu o power up! Toma no cu! Bom, esse foi o Darius Twin desgraçado. Vamos lá, o último jogo da noite é o Sin City. Depois do sucesso nos computadores, este jogo do tipo Adventure ganhou a versão para Super NES. Você recebe um terreno vazio para construir e cuidar de uma cidade.
como se fosse o prefeito. O objetivo é fazer a cidade crescer e evitar as catástrofes, como furacões. Venha conhecer e escolha os melhores ritmos para construir os locais melhores para a sua cidade. Vamos lá, vai. Último jogo da noite aí, um joguinho mais light, depois de tanto sofrimento. Sim. Sim City, olha aí, galera. Eu que tava falando na revista, agora eu volto aqui pra mostrar a tela inicial aí do jogo. Thank you.
brincadeira que o jogo faz isso, mano. Dá boa noite pra gente, mano. Mano, o videogame tinha que ficar ligado nessa porra. Acelerado pra caramba ainda.
agosto de 1904. 9 mil pessoas vivendo lá. Tá cheio de gente ali. Começa a tá fraco. Indústria. Tem um lado mais industrial. Assaltos, assaltos concentrados mais na zona industrial e na... Acho que eu deveria ter feito uma... Cedido para o departamento de polícia. Mesmo tendo um departamento de polícia ali, ainda tá zoado. Botrix. Bem-vindo a Lansbsmile. Grande Alans.